Quer dizer, a gata sai, o rato faz a festa. No caso hoje, eita diabo, deixa eu ir lá na frente para cumprimentar, né? Cumprimentar quem eu já conheço, que eu sei que não me morde, só me lambe, né? Tudo bem? Tudo. Bem-vindo, tá? Tava dançando aqui na balada? Tava gostoso. Voltou, né? Tudo que vai, volta. E você, gato? Olá. Quem é você? Alexandre, né? Diabo. Meu filho? Ah, eita, diabo, né? Já conhecia? Já. É, cuidado que eu sou virgem. Se me pegar, tem que casar. Tem que assumir. A mão não, mas outras partes tem, viu? Bom, é o seguinte, nós vamos brincar hoje de toca-toca. Você que é novato, cuidado, porque esse aqui já conhece os games, já sabe como é que se sai pela tangente. Já sabe como tocar, né, então? Já. Já deu a volta pra gente ver como é que tá? Olha aí, é um inferno. Olha aí, gente, olha só. Eita, diabo, né? Isso deve ser muita batata doce, né? E levou uma unhada aqui que foi, brigou com o travesti? Que já... Tem que perguntar, né, Lelê? É verdade. Pois é, né, Dieguinho? Quem que arranhou? Quem que arranhou? Na academia. Na academia, né? É, só a tigreta. Meu Deus do céu, é muito pecado, viu? Bebê, se um dia você quiser se casar, me procura, tá? Claro, com certeza. Né? Você tá solteiro pra lá em casamento? Sim. Tá? Graças a Deus. Ah, tá bom, vamos começar atrás do palco. Vai, cada um pra trás do balcão. Isso. Bom, senhoras e senhores, vocês hoje vão acompanhar uma batalha épica. É uma batalha musical. Pega no meu pé, né? Pra postar conteúdo legal pra vocês. Bem-vindos ao novo canal da Ex, tá? Vocês vão ver agora as brincadeiras, o desafio e vamos ver quem é que vence. No final, parece que esses dois gatos vão dar um show lá no Proibidão da Ex. Você que já é fã da ex-presidenta, já sabe do que eu tô falando. Então, corre lá pra conferir, tá? É isso. Ô, seu Diego, o que o povo falou da sua participação lá no Responde ou Paga? O pessoal adorou, nossa, muitos lugares que eu tava, o pessoal falava também de você, falava, nossa, você participou do... Falava programa. O quê? Que já me pegou? Né? Já tinha visto você em vários lugares, eu tinha visto eu também no seu canal, nas nossa. Festas que eu ia, o pessoal viu também. Mas você sabe que o pessoal mexeu o saco no direct querendo, né, que eu trouxesse você de novo, pra você fazer um plus no Proibidão, que você foi sucesso no Proibidão, menina. Olha só, tá vendo? Que agora, bom. Agora eu pergunto, o que diabo seria um plus lá no meu Proibidão, né? Porque lá o barraco já pega. Agora nós queremos saber, né? Mas como diz que os limites do negócio não tem limite. Ter mais ação, então. Você se comporte, que eu andei vendo um lugar chamado TT, viu? Andei vendo as coisas suas. Eu ainda sou um bebezinho lá no TT. E você, qual é seu nome de verdade? Meu nome de verdade? No Twitter. Alexandre Godoy. Isso. E você... Lá que eu deixo só a Lê lá, né? E você tatuou... Vem cá, mostra a disciplina, é? Mostra. Aqui, disciplina? Nossa, olha aqui, cameraman, disciplina, né? Eu tento ter um pouquinho de disciplina, né? Não quer dizer que eu tenha, não. Né? E você é um menino que não tá assim, é marombado que nem ele, não. Mas você tem um charme com esse bigode, essa carinha bonita. O carisma, né? O carisma. Então, é enorme o carisma dele, eu vi. Eu vi, o carisma. Tem que ser carismático, né? Tem que ter alguma coisa, tem que agradar, tem que chamar atenção. Bom, vem cá você. Como hoje o jogo é... não dá pra falar que é homem contra mulher, não tem cor no balcão, vamos jogar com a cor da sunga. Qual que é a cor da sua sunga? Vermelha. Deixa eu só dar uma olhadinha. É vermelha mesmo? Ok, vermelha, ok. Sim. E você? A minha é cinza. É cinza, ok. Vermelha contra cinza. Vamos pra lá então? Vamos começar o nosso desafio. É o lado vermelho contra o lado cinza. Né? Acho que da próxima eu venho com uma vermelhinha também. Dona de cabaré por vocação. Novo canal da Ex, esse aqui. Se inscreva, tá? É o cabaré, hein? É o cabaré. Diabo, né? E ele fotografa bem no vídeo, né? Vamos jogar. Para o ímpar, pode tirar vocês dois. Par. Ímpar. Quanto que deu? Dois. Dois é o quê? Par. Quem ganhou? Eu. Você começa? Claro. Ou quer que ele comece? Eu vou começar. Vale ponto. Quem fizer 5 pontos primeiro ganha a parada. Tá bom? Boa sorte pra vocês. O vencedor vai levar um prêmio em dinheiro, que eu não revelo, mas é um prêmio. O perdedor
vai ter que pagar um motel pra mim e me levar nesse motel. Ou seja, vocês têm motivo de sobra pra jogar bem e ganhar. Pra ganhar e pra perder, né? Perder não tá ruim assim, né? Abafa, abafa. Vamos jogar. Então, quem começa é você. Eu quero que você me diga o nome da música ou que você cante um pedacinho da música, tá? Tá. A primeira música é esta. Essa? Não conheço essa música. Não conheço? Tem essa música, diretor? Não conheço? Quer ouvir de novo? Quero. Tenta lembrar que música é essa, é muito popular. Não tô recordando. Não sabe? Não. Bom, o diretor, hoje, se ele não sabe, então ele não marca ponto. Ele passa um ponto pro coleguinha direto por não saber? Então tá. Olha. Um ponto pra você. Pelo amor de Deus, você cara. Diego, um ponto. Vocês vão marcar o ponto? Porque eu sou lesado. Deixa eu marcar aqui nesse negócio, tá bom, né? Que a gente marca. Imagina, eu vou marcar ponto. Se essa caneta que o Lula me deu funcionar, essa caneta tá só propaganda, né, Lula? Um pra você, zero pra você. Cada um memorize seu placar que eu tô velho. Sua vez. Perder não vai ser ruim, não. Que música é essa? Diego? Não lembro, não reconheço também. Olha que esse povo anda, gente. Não tá no mesmo país que eu, não? Voltou pra você. Última chance. Não que reconheço. Música? Não reconheço também. Um ponto pra você. Não acertou, não dá ponto obrigado. Pro outro. Quanto é que tá o placar? 1-1. Fale firme. 1-1. Diabo, né? Inferno. Vem cá, meu filho, vem cá. Deixa eu fazer uma pergunta pra você. As mulheres pedem pra lavar uma calcinha nesse tanque? Mulher não, né? A mulher não? Homem pede pra lavar calcinha ou cueca? Cueca. Né? Calcinha também. Tem Deus que usa. Pede pra lavar calcinha também, viu? Qual é a parte do seu corpo que faz mais sucesso? Ah, o pessoal gosta da barriga, das pernas, da barriga, do peitoral. Eles não viram o glúteo ainda? É, eu ia falar assim. Alguns mais próximos assim gostam. Tá bom. Volte pro seu lugar de costas pra gente ver você indo. Inferno, Satanás. Né? Olha, 1-1. E agora o nosso gato. Eita, diabo. Pode chamar você de quê? De Godoy ou Alexandre? De Alê, de Godoy, o que você quiser. Alê Godoy, porque dói mesmo? Às vezes. Às vezes, né? Às vezes no silêncio da noite. Eu tenho que revelar as músicas que vocês não acertaram até agora. A sua música foi Onde Você Mora. Já viu essa música? Também não. Gente, Onde Você Foi Morar. Isso é um canto sertanejo? Ó. Acho que é Cidade Negra, não é? Onde você mora, aonde você foi morar. Amor que eu nunca vi igual, que eu nunca mais terei. Amor que não se mede, que não se repete. Amor. Já viu essa música? Essa eu nunca vi, não. Toma pra casa do caralho. Aqui tocou pra ele já me era mais familiar. Acho que era um sertanejo. Era Sandy Júnior. Não ter o seu coisinha comigo. Gente. Não ter o Godoy comigo. Eu feliz que era um quadro musical, pensando, eu vou ganhar essa. Vai. Você ganha e eu reganho. E agora, senhoras e senhores. Competição 1-1. Quem vai jogar é ele, o maravilhoso Godoy, né? Seu Godoy, que música é essa? Que música é essa? Toca de novo, por favor. Ai, meu Deus. Eu tô tentando lembrar a música aqui. Canta a música!
Você cantou agora? Ah, eu acho que era alguma coisa. Não acreditei que era trabalho. Ah. Eu sei qual que é. É isso mesmo. Eu sei, tô tentando. A Lua Me Traiu, da Joelma, isso, da banda Calypso. Isso. A Lua Me Traiu. Né? Traiu você, tadinho. Um ponto pra você. Ah. Dois pontos agora, tá? Aí, até que enfim, é né? É de uma cantora brasileira que chama Joelma, né? É, mano, do Calypso. Quanto é que tá o placar? 2-1. Quem tá com um? Ele. Quem tá perdendo? Ele. Quem vai chupar? Todo mundo. Nem quem perder, nem quem ganhar vai deixar de chupar. Porque o pessoal quando ganha fala assim, chupa, não é assim que fala? Quando ganha. É. Tchau, né? Um peitoral lindo, inferno. Quem já foi paquerado dentro do metrô aí? Eu já. Eu também. Você já foi paquerado no metrô? Já, o povo fica olhando você assim. É? De cima a baixo, olha. Sim, meu filho, o metrô tem hora que tá pior que aplicativo. Quem já foi paquerado no banheiro do shopping aí dos dois? Ah, vários lugares. Você foi paquerado no banheiro do shopping? Já também. E você correspondeu? Não, a primeira vez eu me assustei, mas depois eu correspondi um pouquinho. Aí correspondi, como é? Um pouquinho. No começo a gente eu correspondi no olhar, na piscadinha, mas na sacanagem mesmo eu tenho medo de ser preso, né? Então. No começo a gente fica espantado, sabe? A gente não sabe como reagir, né? Mas depois que a gente vê como que funciona, que é uma pessoa normal do nosso dia a dia, assim. Aí a gente corresponde, né? Porque é uma pessoa normal. Não, corresponde. Quando você não se sente bem, quando é tudo novo pra você no começo. E quando a pessoa te paquera e tem o meu grau de beleza, você corresponde? Eu dou o número de telefone. Uhum. Povo falso. No WhatsApp eu mando só os links. Ai, que babado, viu? É a vez de quem ouvir agora. É você? Eu. Que música é essa? Vale o nome da música ou cantar um pedaço? Essa eu não sei. Quer ouvir de novo? Uhum. Ele tá com cara que sabe. Eu não sei. Você não sabe? Vai dar pra ele o ponto? Pode sim, claro. O ponto? Aham. Aham. Tudo. A última música foi O Tempo Não Para. O Tempo Não Para. Conhece a música? O que vocês estão fazendo da vida? Vocês não têm uma... Olha, porque eu conheço umas músicas boas aí. O tempo não para. Gente, olha, quem tá assistindo o vídeo vai ficar revoltado com vocês porque só tá tocando hinos, músicas conhecidas no país inteiro, que marcou gerações. Vocês, quando saírem daqui, vão fazer uma pesquisa no YouTube dessas músicas. Meu Deus, eu sofri um hate aqui. Total, total. Porque muita eu vou gente... Escutar, gente. Eu vou estudar a música brasileira. Muita gente que tá assistindo é da minha idade. E essas pessoas se emocionam quando ouvem essas músicas e vocês não sabem. Aí elas ficam o quê? Deprimidas. Não, a gente volta aqui, eu vou voltar fazendo um show. Meu filho, você pode voltar quantas vezes quiser, viu? Vou voltar fazendo um show. Você me dá um microfone e fazer igual a Jamil. Que eu não tenho, que eu já operei. Bora lá, quem vai ouvir agora? Eu. Que música é esta? Aliás, peraí. É você mesmo? Sim. Tem certeza? Absoluto. Então vai. Ah, vocês estão de gozação comigo. Vocês estão de gozação comigo. Vocês vieram. Tem aquela música, aquela que vai assim. Ai, ai, ai. Você tem que cantar. Cante, homem. Desembuche. No finalzinho que eu ia começar a refrescar minha cabeça, acabou a música. Cante, marque ponto. Não sei. Não sabe? Eu acho que eu sei que música é, mas eu não sei cantar, não. Só nuvem de lágrimas. Há uma nuvem de lágrimas sobre meus olhos, dizendo pra mim que você foi embora e que não demora meu pranto rolar. Vou cantar, já que vocês não sabem. Eu tenho feito de tudo pra te esquecer e provar que a vida é melhor sem você. Mas meu coração não me deixa enganar. Ah, não conhecia mesmo. Jeito triste de ter você longe dos olhos e perto. Nossa, vocês não sabem essa?
Tudo se lascar. Não sei não. Placar do game: 3 para o Ale Godoy, 2 para Diego Santos. Posso continuar? Pode. Quem ouve agora é o Diego. Que música é essa? Guarde o placar, viu? Lembra, memoriza. Você tá ganhando por um ponto. Tá. Fé. 2. Que música é essa? Essa eu acho que... Pode ouvir de novo? Sabe? Vem cá, como que é essa música? Virou minha cabeça e o coração, feito bola de sabão, me desmancho por você. Olha, mas não dá pra dividir. Queria tanto te ver. Vem um bigodinho de Cauã Raymond, né? É o bigodinho na régua. Na régua? É o bigodinho na régua, pelo menos. É verdade, ficou ontem na live, ficou tudo bigodinho na régua. Você fez live ontem? Fiz. Olha pra mim falando que você fez a live, tem coragem? Sim, eu faço live no Canfor. Canfor, é um site evangélico. É um site evangélico, só tem varão. Que aí o pessoal vai expulsando os demônios tudo lá, né? É, tudo em, expulsa tudo em dólar. Nossa, disciplina, né? É. O que tem aqui? É a tatuagem do meu signo. E com aquário? Aquário, com ascendente em leão. Cabe uma piranha dentro desse aquário? Acho que cabe várias, né? Várias piranhas. Bem-vindo, você tem que voltar mais vezes, você tem energia boa. Ah, obrigado, só me chamar que eu venho. Eu também tenho energia boa. Tem mesmo, bastante energia, tô vendo, você tem bastante energia. Você vai ver meu curto-circuito que eu vou dar em você. Bora pro jogo! Quanto é que tá o placar? 3? 3 a 3. Ok, competição tá... Empatada. Empatada. Aí ele ia dizer que tava bom, ó. Olha, olha, você pegou um desafio bem facinho de vencer. Tchau. Tchau. Ó, acertei seguinte. Uma, pelo menos. No final desse game, vai ter cenas especiais dos participantes no proibidãodaex.com. É um site que eu fiz, né? Que lá o cabaré é meu. Quero ver nego fechar meu cabaré. Bora. Quem ouve agora... É você. Eu. É o Alexandre Godoy. É uma música fácil também, hein? Querer não é poder. Preparado pra ouvir? Preparado. Que música é essa? Que música é essa? Não sei, não tem essa música. Última chance. Que música é essa? Não sei. Meu bem querer. Meu bem querer. Lararira, nananda. Eu acho que as músicas que eu conheço ainda são mais de antes ainda. Eu não tô preocupada com as músicas que você conhece. Quero que sua playlist fique no seu toque-toque. Ô meu filho, você mais ganhou um ponto. Ganhei um ponto. Quanto é que tá o placar? Tá 4 a 3. Quem tá ganhando? Eu. Virou o jogo. Quem vai me levar pro motel desse jeito? Eu. É você? Eu não sei se eu aguento, viu? Porque pelo que eu vi no Twitter, é melhor eu ficar de fora. Mas, eu sou uma pessoa muito apertada, cheia de dívida. Imagina, dou um abraço assim. Esse que é o perigo, o abraço, né? É? Aquele abraço, ainda mais que tá friozinho agora. É, aqui não tá frio, não, mas lá fora tá frio. Vem cá, você alguma vez. Você alguma vez já aceitou dinheiro em troca de momentos prazerosos? Algumas. Algumas? Algumas vezes. Como é que você reagiu a primeira vez que você ganhou dinheiro em troca de momentos prazerosos? Eu pensei, por que eu não tinha feito isso antes? É? Claro, pô. É? É. Nossa. E qual é o projeto? É continuar aceitando? Sim. E vai pôr tudo na poupança? Sim. Já tô botando, já. Já? Vou botando. É? Então, o importante é botar. E aí tu mora em São Paulo? Sim, Mas eu sou do interior, moro aqui tem 5 anos. E quando alguém, assim, vamos chamar de cliente. Quando o cliente se apaixona por você, como é que você age?
Ah, depende de como é o meu sentimento por esse cliente. É? É, se mas... for um cliente com quem eu tenho um connect, assim, alguma coisinha aqui legal, aí a gente vai desenrolando, vai desenvolvendo. Senão eu falo, olha, não vai rolar. E quando acontece de você se apaixonar por um cliente, já aconteceu? Já. E aí? Não acredita. E aí o cliente, você conta ou você guarda segredo? Eu não, eu fico quietinho. Você guarda segredo? Guarda segredo. Só conto se ele demonstrar interesse. É. Se ele demonstrar interesse, daí eu conto. Que aí nossa, a gente tem que dar, né? Eu casei, fiquei 2 meses casado com o filho. Nossa, eu casei. Aqui, Brasil, atenção, Brasil! Eu casei, fiquei dois. Eu pensei que ele ia falar 2 anos. Não, aí dois meses. Aí foi o que durou, tadinho. Foi. Mas foi parte dele, né? Você viu esse casamento? Você viu no jornal, não, na revista? Mas ele me falou muito desse casamento. Foi, falou muito, né? E olha, inclusive, muitos boys conhecem. É? É. Depois você me conta em off quando acabar o programa, tá? Tá bom. Vá pro seu lugar pra me ver você aí. Já pra voltar já? É, deixa eu ver você aí. Lisinho. Eu sou humilde aqui, não sou igual a ele, não. Não tem tatuagem atrás, né? Virgem atrás. Ainda. Tchau. Meu currículo tá crescendo. É, Diego, essas perguntas eu não faço pra você, porque eu sei que você é um rapaz de família. Uhum. Né? Que você só corresponde o pessoal no direct. Tá bom. Por enquanto, Diego está com 4 pontos. E o Alexandre Godoy com 3. Quem vai ouvir agora Diego. É o Diego. Uhum. Que música é essa? Que música é essa? Dá pra ouvir de novo? Dá! Você tá com 4 pontos. Se acertar essa, ganha. Se não, o ponto vai pra ele, a competição empata. Que não música sei. É essa? Não sabe, não, né? Lembrei. Essa música é Sozinho. Às vezes no silêncio da noite eu fico acordando. Ah, não sabia mesmo. Não sabia? Eu tenho que conversar com meus inscritos, com os meus seguidores. Só um instante. O ponto é pra você. 4-4, competição empatada. Hein? Tomara que eu perca. Povo brasileiro, vocês estão entendendo o que tá acontecendo aqui? Eu não sei se esses meninos estão fumando aquela erva verde que faz as pessoas esquecer das coisas. Alguma coisa está acontecendo. Porque eles não estão lembrando de música nenhuma. E eu peguei as músicas mais fácil. Você que está aí assistindo esse vídeo, deixa o um comentário. É fácil ou não é? Pois o perdedor vai ter que me levar para o motel. Falei motel, não é matel não, viu? Porque eu tenho alergia às picadas dos pernilongos. Olha, mas aquele motel Adventure Adventure? É, quase um motel, porque tem até uma cachoeira dentro do quarto. Olha! Dá pra brincar, tem até uma suguinha pra brincar de Tarzan lá. Escreve aí no comentário. Vai ser minha Jane. Quanto tempo que você foi no motel? Eu posso ser o que você quiser. Tá bom. O importante é não deixar de ser. Jumbo, né? É verdade. De ser e de... Competição? Empatada. Competição? Empatada. Quem vai ganhar? Ele. Os dois, né? Os dois, né? Vamos Bom, ver. Senhoras e senhores, já que a competição está empatada, para você ficar com os meninos na lembrança, vocês vão agora ver os meninos dançar um pouquinho aqui na frente, né? Para guardar esse momento. Vamos lá. Olha aí, gente. De um lado, Diego. Do outro lado, Alexandre. Uma competição hoje doida. Ninguém tá marcando ponto de verdade, né? Vem dançar com a gente. Sou evangélica, sou evangélica. Ai, ai, eu não sei o que eu faço com vocês dois, porque vocês são uma decepção. Voltem pro lugar. Olha, vocês não acertam nada de música, gente. Mas pra dançar, dança, né? É, dança e tal. Vocês têm que entender que quando vem no programa, não é só beleza. Tem que trazer um pouco de cultura pop. Cultura pop. Precisamos navegar um pouco. Falta o pop. Agora pode acabar o jogo, você pode ganhar. Tá bom. 4-4. Verdade. É os pontos mais safados que eu já vi nesse canal, viu? O povo marca ponto sem marcar. Olha, diretor, você tem que mudar essa regra, viu?
E agora, sua vez. Que música é essa, Alexandre Godoy? Se você errar, a vitória é do nosso gato Diego Santos, que ganhou a última competição que teve aqui. É? É. Olha! Deu de pau em cima do outro. De pau? É, foi, ganhou bonito. Fácil, essa você. Que música é essa? Toca de novo, eu tô lembrando. Vou dar uma dica. Não, não dá dica. É um sertanejo. Eu sei que é um sertanejo. Eu não gosto de sertanejo. No... É aquela música. Chama Madri essa música? É o quê? Madri, o nome da música. Ele soprou um pouquinho, não foi? Não, é, não quero. Pera, que não o quê? Diretor? Eu só falei no... Volta aí no replay, se ele não deu uma sopradinha, o nosso Diego aqui. No... É aquela música. Deu não? Olha aí, viu? Deu a sopradinha. Humilde, né? Então vão ter que dividir o ponto final. 4,5 pra então, cada um. Os dois vão levar pro motel. Não, os dois se livrou de mim. Ah, por quê? Achei que ia rolar uma. Não, porque vocês dois vão ganhar prêmio pela participação. Ah. E vão ter que o quê? Fazer final especial para o site proibidãodaex.com. Vão dividir tudo, tá? Proibidão. Até o cenário. Delícia. Você já participou de alguma coisa chamada proibidão? Só de festas proibidonas. Já fez várias coisas proibidas, sim. É? Eu faço umas festas proibidonas. Nossa! Faz. Várias festinhas. Bom, vamos lá na frente, eu vou passar para vocês que estão assistindo esse vídeo, o arroba desses dois divos maravilhosos, o nosso estreante, tá aí aparecendo o arroba dele, o Alexandre Godoy, e o nosso gato príncipe que retorna aqui, o Diego Santos, segunda vitória desse canal. Quero você mais vezes aqui trazendo oponentes para tentar te derrubar. Com certeza. Hoje foi empate. Segunda vitória, eu ganhei essa. Dois gatinhos que não sabem poeira nenhuma de música, né? Da outra vez você foi bem mal na dança, aprendeu, dançou melhor hoje. Próxima vez, quem sabe você entende de música. Sim, podemos fazer um bloco de dança. Faz, né? Bota MPB. Um namorado desse, pra que entender de alguma coisa? Isso é pra ficar parado em casa, em enfeite, jogando videogame, né? E a gente pagando as contas dele, inferno. Tu sabe jogar videogame? Pegar no controle, pelo menos eu acho que ele sabe, né? É possível. Eu sei, bastante. É, né? E você, bebê? O pessoal vai lá, tá? Seguir os meninos, vai curtir a foto dos meninos no Instagram. Diabo, né? Tá aí, Brasil. Muito obrigado por vocês terem vindo aqui. Obrigado, eu que agradeço pelo convite, adorei. Vocês vão decidir agora o que vocês vão aprontar no site proibidãodaex.com. Eu vou sair, deixar isso aqui que nem uma balada pra vocês curtir. E eu volto no próximo episódio aqui no canal. Canal esse é novo. Então já se inscreve, deixa seu joinha, comenta o que você achou e vai na descrição o quê? Clicar no link da rede social dos meninos para segui-los, tá? Uhum. A todos vocês, muito obrigado e essa noite eu te agora vejo. Agora vem dançar com a gente, lá, né? Bora. Bota sunguinha vermelha, viu? Olha. Vai ter sunguinha vermelha no Proibidão? Vai tirar tudo. Eita, olha. Deu um spoiler aqui, ó. Vocês se comportem porque esse canal é evangélico, tá? Pode deixar, a gente vai respeitar o varão. Tchau!